E hoje dormimos em Anta. Tá muito, muito, muito gelado. E olha o caminhão do lixo aqui, ó, toca a música. Tem um megafone bem na frente. Vou ficar quietinha para vocês escutarem, ó. Eita, povo feliz. E agora vamos a caminho das linhas de Nazca. Mas antes fomos parados pela polícia local. Caballero, buenos días, oficial Farfán, le saluda. Estamos realizando un operativo de control de identidad. ¿Son peruanos? No, brasileños. Permítame, por favor, su identificación. ¿Tienen alguna autorización para estar acá en Perú? Sí, tengo autorización para estar aquí. ¿Dela? Sí, por ejemplo. Mi hijo. Atrás. Bem, acabamos de passar por um pedágio, porém não tinha pedágio, o valor era 3,90 soles. Mas assim que a gente passou, a cabine de pedágio tinha sido incendiada, então não está em funcionamento. Os peruanos aqui já estão fazendo a parte deles, viu? E olha a paisagem bonitona. No vídeo anterior eu falei que os peruanos são bem violentos no volante, ó, vou mostrar pra vocês, é o carro da polícia lá na frente, olha, esse aqui ultrapassou a gente na curva e vai que vai. Olha. E ó, passou até a polícia. Tá nem aí. Meu Deus. Já tomou umas 200 buzinadas que toda vez ele abria, vinha carro, abria, vinha carro, agora foi-se embora. Nossa, cheio de milho, hein? Olha. Teve carro cheio de coisa em cima. Agora dentro, esse daí é o primeiro. Esse é o verdadeiro carro do milho. Thank you.
Esse pedágio está funcionando, é R$3,90 também e a pessoa cobra dos dois lados, pessoal. Buenas. Coletar, não? R$3,90. Aí. Graças. Agora ele vai correr para atender do outro lado. Coitado, hein? Ele, será que ele ganha dois salários? Deveria, né? De Xalhuanca. Olha, eu acho que era minha lá, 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 São Jorge ali, ó. São Jorge. Em cima do cavalo, não é não? Eita, eita. Plaza Bolívar. Tinha mais prédio, né? Tinha. A última era mais movimentada que essa e maior. Mas ela também tá, tá bem movimentada. Olha o prédio ali, de 1, 2, 3, 4 andares. Bem perdeu, alto. Perdeu então da última. O prédio que nós ficamos era assim. Ah, é. A dona do hotel ainda falou pra nós, não, o único prédio aqui de 5 andares na cidade é o meu. Isso. Acho que ela tava fora da lei lá, fora da norma. Xalhuanca. Aí, ó, eles abrem, ó. Os tuk-tuk é uma maravilha. Uma cidadezinha que nós estamos passando é Cotaru. Peraí. A gente falar é difícil, quando eles falam é tão fácil, né? É, depois eu deixo escrito aí. Eu queria mostrar pra vocês que a maioria dos ônibus que nós vimos aqui na rodovia, eles são assim, ó. Peraí. Eles são assim, não. Eles estão assim. Sempre aberto. Acho que é para resfriar, porque muita serra esquenta muito. E os cachorros gostam de ficar deitados nas rodovias. Meu Deus. Toda vez. Aí é para a gente admirar o motor. Ah, é, né? Sim, eles deixam. Como que você tem a possibilidade de ver um motor de um ônibus? Uhum. Aí, ó, agora tem, ó. Cotaruze. Cotaruze. Que isso? O nome da cidade. Ah. Eu não gosto muito da sinalização aqui, não, ó. Agora sumiu, mas estava falando que podia passar, mas mal dava pra ver, ó. É. Que a gente passa, que tá orientando que pode passar, mas você não enxerga bem pra frente, não. É duvidoso, né? Hein? Duvidoso.
ainda falta muito para chegar em Nazca. 325 quilômetros, falando que a gente vai chegar lá 10 horas da noite. Mas lógico que a gente vai fazer uma pausa, vamos parar, né? Pouco antes. Mas é porque o trecho é muito sinuoso. Bastante, mas é até lá em cima. Já não aguento mais. Meu Deus. Sabe o que é ruim? Que os ouvidos começam a ficar estralando toda vez. Quando você sobe, quando você desce. Imagina o meu então, porque quando eu ando de avião já machuca. Agora aqui sobe, desce, sobe, desce, sobe, desce. Mas a paisagem é bonita. Olha lá embaixo. De manhã tá calor, quando é de noite tá muito frio. Mas não foi só o Gustavo que pegou resfriado. Você também? Eu não. Quem é que tá espirrando toda hora? Ah, o Ozzy. Tá espirrando toda hora. É, e o Ozzy, ele gosta de ficar olhando as paisagens. Toda hora tem que abrir o vidro pra ele admirar a paisagem. Agora pegamos uma carreira. É. Seta, eles veem eu dando seta assim. Ah, pra não falar que não dão setas, um caminhoneiro até hoje, ó, já estamos há vários dias na estrada, hein? Uhum. Um caminhoneiro sinalizou pro lado direito pra eu ultrapassar. Eu falei pra Cintia, não é possível, Cintia. Não tô acreditando. Não tô acreditando. Aí ele sinalizou, aí eu passei, eu buzinei pra ele, ele buzinou de volta. Aqui não tem essa, se você buzinar, você pode buzinar pra quem você quiser. Ele não vai te buzinar de volta. É tipo, a buzina é tô indo, é tipo, tô indo. Não é um agradecimento, não é nada. É tipo, tô indo. É. É só avisando que tá indo. E meus ouvidos já fecharam novamente, ó. Essa daí tá parada, ó. Essa não dá pra passar. Na curva, né? Tem que esperar. Chegamos no topo da montanha e aqui tem uma cidadezinha, ó. Nossa, que legal. Olha as casinhas aqui, ó. Bem no topo da montanha, uma cidade, um plano. Legal. E acabou a cidade. Nós entramos nessa cidadezinha. Siga em frente. Você nem se é uma cidade. Para P30A, nem dá, ó. Não, vamos sair lá mesmo. E parece que é deserto aqui. É. Tem pouquíssimas pessoas e as casas são todas fechadas. Nós vimos uma placa de hospedagem. Aí a gente entrou aqui para ver. Mas estava fechado. A Cintia só veio nessa hospedagem quando ela leu assim, banho caliente. Banho caliente. Claro. Ela, ali. Aí entramos, a cidade parece que é fantasma, é vazia. Parece não, é sim. As portas tudo com cadeado, tudo fechado. É. E agora acabou a cidade novamente. Quase a gente ia dormir na montanha. A meta de hoje nós já cumprimos em quilômetros. Agora temos que encontrar um lugar para dormir.
Mas ainda aqui são 5h20 da tarde. E aqui onde nós já estamos, dá pra ver a diferença. O verde e as areias. E olha só. Já tá acabando todos os verdes. De altitude. A última placa constava isso, mas nós já subimos muito mais. O Jorge está aqui falando que daqui a pouco, quando os aviões passarem, a gente vai conseguir dar até a mão para os passageiros. Mas a imagem é muito, muito bonita. Já saímos do hotel. Ontem nós paramos um pouquinho tarde e nós paramos no primeiro hotel que a gente perguntou, que tinha vaga, que aceitava o Ozzy e que tinha garagem. Só que nós não demos muita sorte nesse hotel. Não gostamos. Você gostou? Não. A mulher, ela ganhou a gente quando ela falou que tinha banho quente, né? Sim. Só que já não, primeira coisa, quando nós fomos tomar banho, já era ontem de morno, à noite tava de morno pra frio. Hoje de manhã não, tava quente. É. Mas ontem, quando nós chegamos, chega cansado e quer tomar um banho quente, né? Aham, tava horrível o banho. E uma coisa assim que me surpreendeu demais foi que quando a gente entrou no hotel pra ela mostrar, né, os quartos, um cheiro de urina, gente, que Deus me livre. Ainda eu falei, aí ela correu e já foi dando descarga lá no banheiro. Falando que era lá, né? É. Iludiu a gente de novo, né? O Gustavo ontem ficou em um quarto sozinho porque não tinha quarto para três, né? Uhum. Então tinha um quarto para casal e o quarto dele era do lado nosso. O dele tava limpinho, tá. Não tava com mau cheiro, não. Aí é horrível você ficar num lugar com cheiro de urina. Nossa, eu fiquei muito revoltada. Como a gente já chegou cansado, doido para tomar um banho para descansar, né? Aham, uhum, a gente pegou esse primeiro. Abrimos a janela, né, para ver se arejava um pouco, mas hoje de manhã a gente percebeu que não arejou muito, não. E fora que a colcha também tava suja, não gostei. É, hoje nós não demos sorte. Às vezes a gente pega na beira da estrada, que nem foi o caso ontem, porque a gente só quer dormir, né? Mas a gente precisa de uma cama boa, né? Chuveiro bom. Um chuveiro e um lençol, né? É. Então, por isso que a gente comenta aí, né? E na beira da estrada, a gente percebe que é muito mais barato. Quando a gente quer ficar um ou dois dias na cidade, aí a gente já pega um hotel melhor, né? Uhum. Pra passar esses dois dias. Mas quando é só pra dormir, agora você imagina você dormir, você já sabendo que a coxa já tá suja, né? Então, o que você espera do negócio? Difícil. Mas hoje vai ser melhor o dia, pessoal. É, eu também penso assim. É. Tem que pensar que hoje vai ser melhor do que ontem. E vocês viram ontem a finalização da tarde, tava um pôr do sol maravilhoso, o céu daqui tava super estrelado, muito bonito. E hoje já pegamos a estrada logo cedo. Faltam uns 140 km para chegar lá nas linhas de Nazca. É, era pra faltar um pouquinho mais, mas a gente pegou uma estrada boa ontem no finalzinho, na hora que a gente ia parar. Uhum. E não tinha hotel. Em duas cidades, parecia cidade fantasma, né? É. As portas tudo com cadeado por fora. É. Aí a gente insistiu mais um pouquinho, porque a estrada era muito boa. E saímos em Púquio, e lá de cima a gente via aquele
monte de luzes. Era uma cidade bem grande. É. Mas vamos ver hoje aí as imagens que a gente vai ter, né? É. E Gustavo, você gostou de ter um quarto só pra você essa noite? Sim. Bom, né? Bom. E hoje já estamos num trecho de serra. R$3,90. Aí, pagamos R$3,90 de pedágio, mas de quebra eu usei o banheiro, o Gustavo usou o banheiro, já economizamos R$2. Tudo limpinho. E aqui, ó, é um plano. O pedágio não veio do nada, né? E aqui tá tudo sujo, ó. Tudo aí. Garrafa, plástico, latinha. Aham, que eles jogam. Infelizmente. Comecei a andar com o Ozzy lá e eu até voltei. Aí, ó, cheio. Muito lixo na estrada. Aqui ainda tá pouco, mas lá não, pra trás. Não dá nada. Você começa a andar ali, olha, ó. Olha, muitas garrafas de água. Um lugar tão bonito. As pessoas deveriam te preservar. E, ó, as pedras todas, as todas arrumadinhas. Parece lá na em Machu Picchu. Olha. Tem que ter muita disposição para fazer isso, hein? Uma dúvida aqui. Aquela corrida de Nazca, será que acontece aqui no Peru? Não sei, pois tenho que pesquisar. Essa pista aqui, ela é muito boa, pessoal, muito boa mesmo. Dá pra andar bem tranquilo, porém, eles estão colocando obstáculos. Aqui, ó, estão fazendo lombadas. Já é a, essa é a terceira, né, que a gente tá passando? Quarta lombada. Ah, é a última. Fim da zona de trabalho. A paisagem aqui é bem diferente. Cada um enxerga com os olhos que tem, né? A gente aqui, o Jorge e eu, estamos assim. Olha, olha, olha a paisagem. Pra gente tá sendo bem diferente. E bonito, viu? Olha só. Até o Ozzy tá admirando a paisagem, né, Ozzy? É claro! Outra vilinha. Ualhua.
perto da câmera. Não dá pra se enxergar nada ali, ó. A vista tá lá embaixo. Mostrando que tem um rio e ó, tá tudo verde, só que a gente não tá enxergando o rio. Tô sentindo o ar bem seco aqui. Cadê o pedágio? Geoglifos de Nazca. Não tem mais, vai ver que tiraram. Pessoal, aqui é um cemitério. Cada sepultura tem uma cabaninha. Para quando os familiares vierem visitar, não ficar torrando no sol, né? Olha que diferente.